Fala, players, trazendo hoje Skylore. Temos humanos, elfos, Muar, Gors, Goblins e Nox. Sempre que tem elfo, eu escolho elfo. Vamos lá então. Podemos ser Guardian, Shadow, Hunter, Mage, Alchemist. Guardian me parece legal. Vamos com essa aparência. First Frontier Post. Falar com essa personagem. Sai no muro com a planta. Pegue uma arma no negócio de arma. Que fica aqui. Vou matar as plantas agora. Beleza. Flogorila, flogrila. Deixa, vamos pegar aquela pequenininha ali. Derrotar essa flogrila. Eco City. Vamos continuar indo. Chegamos em um templo. Tum, tum, tum. Dar um skip, pegar a recompensa, voltar. Agora vai andar sozinho. First Frontier Post. Inquisidor. Follow runas. Ele vai abrir isso.
abriu. Ué, as plantas atacaram a cidade aqui? O jogo é muito legal, mano. E as plantas estão atacando. E aí? Tá caindo meteoro aí do céu. Echo City. Trum, trum, trum. Coloque o anel. Como que eu coloco? Chegamos a um novo level. Beleza. Estou pronto. Matar esse golem, pegar tudo, vá para planta de tratamento de água. Skylory. Chegamos a uma outra vila. Conduíte. Matar a planta Venom Spitter. Tá, agora eu não sei o que tem que fazer. Eu não sei o que eu tenho que fazer. Não
Matar três Venus Peter. Dois. E três. Vou pra sala do trono. Bom, players, então é isso. Esse foi Skylore. Valeu, falou e até mais.